Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu estou ótima. Espero que você também esteja bem, com a graça de Deus. Olha que belezura que eu venho trazer hoje para vocês. Está gostando? Vai gostar de confeccionar essa peça comigo? Então já que já se inscreva no canal e deixa o sininho ativado. Seja bem-vindo. Você está aqui no canal Vitrine do Crochê com Leila Matos. Bora crochetar! Para fazer esta linda peça, essa linda capa para botijão, você vai gastar 600 gramas de barbante. Na ordem 6, olha que trabalho lindo, gostoso de fazer. Eu a apaixonei por esse trabalho aqui. Então, 600 gramas de barbante na ordem 6. Vamos trabalhar com agulha 3,5. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, que você vai confeccionar aí comigo. A cor que eu estou usando é este aqui. Este, eu acho que é um roxo, é? Um roxinho com um pinkzinho. Olha que lindo que vai ficar todo esse detalhe. Você pode usar uma cor só, pode fazer de duas cores, pode colocar três cores, pode fazer o trabalho aí conforme você desejar, conforme você gostar, o, o material que você tiver disponível aí na sua casa. O importante é crochetar, tá bom? E você que trabalha com venda, aproveita, faz essa peça, coloca aí no seu catálogo, deixa de pronta entrega e já fala para suas clientes, estou pegando encomenda... Na cor da sua preferência. Já tá gostando dessa peça? Já aproveita e já tira o print, tá? Já tira o print e que é muito fácil de fazer. Eu tenho certeza que você vai gostar de fazer e vai acertar fazer. Então, já tira o print, já manda para sua cliente. Olha, peça nova aqui no ateliê. Encomende a cor que você quiser. Eu tenho certeza que você vai ter muita clientela aí para fazer esse trabalho aqui, tá bom? Então meus amores, ó, mas antes de eu ir lá para aula, eu vou pedir para você ir lá conhecer o meu curso Ateliê do Crochê. O link está na descrição do vídeo. São aulas inéditas para você aprender a crochetar juntamente comigo. Além do canal aqui, que você tem tá aqui comigo diariamente, você vai conhecer o meu curso o Ateliê do Crochê, aonde você pode fazer as peças maravilhosas, aulas inéditas, inéditas que você não vai encontrar aqui na plataforma. No conforto do seu lar, no conforto do seu trabalho, aonde você estiver, no horário que você tiver disponível. E o tempo que você tiver disponível para fazer este curso, tá bom? Então, meus amores, vamos lá, de conversa comigo, vamos começar a crochetar. Vamos iniciar nossa aula com cordão com 30 correntinhas. Feito suas 30 correntinhas, você vai laçar sua agulha, vá na quarta correntinha e fazer um ponto alto. Lace a agulha, vá na próxima e faça um ponto alto. Lace a agulha, vá na próxima e faça dois pontos altos. Laço a agulha, vai na próxima e faz um ponto alto. Laço a agulha, vai na próxima e faça dois pontos altos. Então você vai seguir esse padrão agora nesta carreira. Um ponto com aumento e um ponto sem aumento. Um ponto com aumento e um ponto sem aumento. Vou terminar aqui a minha carreira e já volto com vocês. Prontinho, olha. Terminamos aqui, ó. Já está aqui o nosso pescocinho feito da nossa capa. Agora nós vamos virar o trabalho, né? Estamos trabalhando nesta capa, ele é carreira de ida e volta. Como é uma capa aberta, então é carreira de ida e volta. Aqui no primeiro ponto, você vai fazer um aumento. Então nós vamos subir três correntinhas e laçar a agulha e no mesmo ponto aqui no primeiro ponto fazer um ponto alto então aqui ficou dois pontos altos vai no próximo e faça mais um ponto alto agora você vai fazer duas correntinhas vai laçar a agulha vai pular um ponto de base vai no próximo faz um ponto alto no primeiro no mesmo ponto faz outro ponto alto e no próximo faz um ponto alto, ficou novamente com um bloquinho de três pontos, assim como você fez aqui no começo, aí, duas correntinhas, lá a agulha, pula um ponto de base, vá para o seguinte, faz dois pontos altos, um e dois vem aqui no próximo e faz um ponto alto, duas correntinhas, lá a agulha. Pula um ponto de base, vai no próximo, faz dois pontos altos. Vai no próximo, faz um ponto alto. Então, você vai terminar a sua carreira fazendo este, este trabalho que nós começamos aqui, tá? Vai fazendo duas correntinhas por um ponto, aí no próximo faz dois pontos, e no próximo um ponto, formando um bloquinho. De três pontos altos, tá certo? Vai fazendo isso até o final da sua carreira e retorno com vocês. Prontinho, ó. Nós estamos assim, com 14 bloquinhos de três pontos altos. Tá, confere aí no seu. Tá, vou só recapitular aqui as carreiras, as duas carreiras que nós fizemos. Fizemos um cordão com 30 correntinhas, laçamos a agulha, fomos na quarta correntinha, fizemos um ponto alto. Aí, a partir daí, nós fizemos um ponto alto e depois o outro ponto com dois pontos. Então, fizemos um ponto alto com aumento e um ponto alto sem aumento, até o final. Terminando esta carreira, nós subimos, três correntinhas, laçamos a agulha e no mesmo espaço, fizemos um ponto alto, dois pontos altos. No ponto ao lado, fizemos um ponto alto, duas correntinhas, pulamos um ponto alto. No próximo fizemos dois pontos altos e um ponto alto, formando novamente um bloquinho de três pontos altos. E esse bloquinho nós fizemos ele por 14 vezes, tá bom? Agora nós vamos fazer aumento em cima de aumento, tá? Então o aumento aqui na carreira anterior foi feito no começo. Nesta carreira vai ser feito no final. Na próxima no começo, depois na próxima no final. Nós vamos fazer aumento em cima de aumento até ficarmos com Sete pontos altos, tá bom? Então, as duas, essas duas próximas carreiras eu vou ainda fazer com você para você entender. Aí, as próximas vocês vão fazendo aí. Então, lá, como eu falei para vocês, o aumento vai ser em cima de aumento. Então, nós começamos a carreira anterior com aumento no começo. Nesta carreira, nós iremos fazer o aumento no final. Levanta aí três correntinhas que equivale ao seu ponto, laça a sua agulha, vá para o segundo ponto, faça um ponto alto. Vá para o último ponto, faça dois pontos altos, porque o aumento está aqui deste lado, tá vendo? Bem aqui. Então, agora, você, de vez ficar com um bloquinho de três, você fica com um bloquinho de quatro pontos. Duas correntinhas, se agulha, venha no primeiro ponto, faça um ponto alto, venha no segundo ponto, faça outro ponto alto, e no terceiro ponto, faça dois pontos altos. Um e dois. Ficando desse jeitinho, tá bom? Então faça isso em todos os outros doze motivos de três pontos altos, doze bloquinhos. E eu vou fazer aqui no meu e já volto com vocês para dar mais uma explicação e as próximas carreiras vocês vão fazer. Então bora crochetar. Vim fazer com vocês o aumento aqui no último bloquinho, tá bom? Para quem está aprendendo agora não restar dúvida. Ó, fiz aqui os dois como eu falei que o aumento aqui é no final, então aqui nessa terceira correntinha aqui, ó Vou introduzir minha agulha, faço um ponto alto, introduzo de novo no mesmo espaço e faço o meu segundo ponto, colocando o aumento aqui no final, tá vendo? Ficando com quatro pontos altos. Então aqui eu fiz aqui nos meus 14 motivos, fiz quatro pontos altos. Agora nós vamos virar o trabalho e fazer com cinco pontos. Só que o aumento agora vai ser aqui no começo, porque o aumento vai seguir aumento, tá bom? Então, você vai laçar a sua agulha, né? Vai subir três correntinhas: uma, duas, três, laça a agulha, o aumento aqui é no começo, então, vou laçar a agulha no mesmo espaço, vou fazer um ponto alto agora, nessa carreira, ficaremos com cinco pontos. Então, aqui eu já estou com dois, três, quatro e cinco, cinco pontos altos. Agora você vai fazer duas correntinhas, laça a agulha, vem aqui no primeiro ponto, faz um ponto alto, no mesmo ponto mais um ponto alto, porque o aumento agora é no começo, aumento, segue, aumento. Então eu vou aqui no terceiro, faço o terceiro ponto, vou no próximo, faço o quarto ponto e no próximo faço o quinto ponto. Então nessa carreira agora ficaremos com cinco pontos. Então, como eu expliquei para vocês, vocês vão seguir aumento, segue aumento, tá certo? Uma carreira, o aumento vai ser é, no começo, a outra carreira, o aumento será no final. Agora, nós estamos fazendo o aumento no começo, na próxima carreira, será no último ponto. Você vai faz, terminar essa carreira, que vai ficar com cinco pontos, depois, você vai fazer mais uma, que vai ficar com seis, e mais uma, que vai ficar com sete. Vou completar aqui as minhas carreiras e volto com vocês. Prontinho, ó, fiz aqui os meus aumentos. Já estou com sete pontos em cada um dos meus 14 motivos. Agora, nós vamos fazer carreiras, ponto a ponto, tá? Até ficarmos com 11 carreiras. Não teremos mais aumento agora, tá? Então, aqui nós já estamos com, contando com essa primeira carreira aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Nós temos que fazer 7, 8, 9, 10, 11. fazer mais cinco carreiras, tá? Mas agora vai ser ponto alto em cima de ponto alto, correntinha em cima de correntinha. Então aqui você vai fazer três correntinhas que é a altura do seu ponto, laçar a agulha e por segundo ponto fazer um ponto alto, laçar a agulha e para o próximo ponto fazer um ponto alto. Não iremos colocar aumento, tá? Então nós vamos fazer assim. Não tem segredo. Só Carreiras de ida e volta, ponto alto em cima de ponto alto, correntinha aonde tem correntinha. Então aqui eu tenho espaço com duas correntinhas, faço uma, duas, vou aqui no próximo motivo e faço um ponto para cada ponto. Simples assim, fácil esta carreira e as demais também. Então você vai fazer assim agora, como nós estamos fazendo esta carreira. Até completar 11 carreiras, contando desde a primeira carreira, tá bom? Então, eu vou fazer aqui os meus e já volto com vocês, tá bom? Certinho, ó. Vai fazer carreira é, pom, com os conjuntos de 7 pontos, tá? Aqui nós já estamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai fazer mais 5 carreiras idênticas assim, e eu vou, já volto com vocês, totalizando. Onze carreiras. Então, bora lá e eu já retorno. Prontinho, completei aqui as minhas 11 carreiras, né? Aqui nós fizemos a parte ali do pescocinho, descemos ali pelo gargalo do, do bujão, do botijão. E agora, nós vamos fazer a saia do, da nossa capinha. Então, vem comigo. Agora, aqui você vai levantar três correntinhas. Uma, duas, três. Vai laçar a agulha. E no mesmo ponto você vai fazer mais dois pontos altos. Um e dois. Então aqui você vai ficar com três pontos altos. Agora você vai fazer duas correntinhas. Vai lá a agulha. E nós vamos aqui, ó. Um, dois, três, tá vendo? E um, dois, três. Bem aqui no quarto ponto você vai fazer um ponto alto. Então aqui terminou essa aqui. Você vai pular mais dois pontos. Vem aqui ó. Que vai dar o quarto ponto. E vai fazer um ponto alto. Duas correntinhas. E agora aqui dentro você vai fazer um leque de dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. Dois pontos altos. Duas correntinhas. E dois pontos altos. Formando assim o leque. Duas correntinhas, laço se agulha, vá no quarto ponto e faça um ponto alto. Um, dois, três, aqui no quarto ponto, um ponto alto. Duas correntinhas, laço se agulha, vamos aqui dentro, vamos fazer um leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos no mesmo local, ficando assim. Tá vendo? Então, em cada espacinho aqui das duas correntinhas, nós vamos fazer um leque. E nesse conjunto de sete pontos, no quarto ponto, bem no ponto central, nós iremos fazer um ponto alto. E vamos separar este ponto do leque com duas correntinhas de um lado e duas correntinhas do outro. Você vai fazer isso até o final, chegando aqui na outra ponta, né? Você vai colocar três pontos altos aqui no último ponto, tá bom? Vou terminar aqui a minha carreira. E já volto com você para dar continuidade na nossa capinha. Bora lá! Prontinho, voltei com vocês, ó, como eu falei para vocês aqui no último ponto, nós fizemos três pontos, tá? E ficamos com 13 leques. Agora, nós vamos aumentar este leque, um ponto a cada carreira, até ficarmos com cinco pontos, tá bom? E o ponto alto aqui, que está aqui no conjunto de sete pontos, nós vamos fazer ele em relevo. Tá? Esse lado aqui agora vai ser o um lado do avesso, tá vendo? E esse outro lado aqui vai ser do direito. Mas vamos para a prática, vem comigo. Vamos levantar aqui três correntinhas, que equivale ao seu ponto alto. Esses três pontos será a borda da nossa capa. Tá bom? Vai ser sempre três pontos do começo aqui até o final, até a última carreira. Então você vai fazer aqui, ó. Os três pontinhos Aí você vai fazer duas correntinhas e esse ponto nós vamos pegar em relevo. Como eu falei que esse lado aqui é pelo avesso, você vai pegar ele em relevo por dentro, ó. Tá vendo? Vem aqui por dentro, puxa o fio. Aí o degrauzinho vai ficar aqui pra fora, tá vendo? Então toda vez do avesso você vai pegar esse ponto alto em relevo por dentro, assim. Duas correntinhas. Agora vamos aumentar o leque da seguinte maneira: sempre pula o primeiro ponto. Vá para o próximo ponto, faça ele. Como eu falei, que nós vamos aumentar um ponto a cada carreira. Então, aqui eu estava com dois pontos. Aí, aqui dentro, eu vou colocar mais dois pontos. Dois pontos altos. Ficando com três pontos. Já aumentei um ponto. Duas correntinhas. Laço a agulha. Aqui dentro, eu faço de novo dois pontos altos. Um e dois. E faço um ponto alto aqui. No primeiro ponto. Aí, eu faço duas correntinhas, laço a agulha, vou pegar o ponto alto em relevo por dentro, assim. Quando é pelo avesso. Quando for pelo direito, nós vamos fazer em relevo por fora. Tá certo? Então, vai ficar desta maneira, ó. Tá Ok? Você vai fazer isso por toda a sua carreira. Tá vendo aqui no leque? Você não fez o primeiro ponto e também não fez aqui o último. Sempre vai ser assim, até ficarmos com cinco pontos. Então, você termina essa carreira, eu venho ensinando com você a próxima, e depois nós vamos fazer. Bora lá, bora crochetar. Prontinho, terminei aqui, ó. Sempre pegando nosso ponto aqui pro relevo por dentro, né? Porque agora nós estamos fazendo ele pelo avesso. A bordinha aqui nós fizemos com os três pontos, e o leque nós aumentamos um ponto. Agora... Nós vamos fazer diferente. Vamos continuar aumentando o leque, só que o ponto alto vai ser pego em relevo por fora. Então vamos lá: levantamos aqui três correntinhas, fazemos um ponto alto no próximo ponto, e um ponto alto no próximo ponto, ficando com a nossa borda de três pontos. Duas correntinhas, opa, uma, duas, laço agulha. Agora, nós vamos pegar ele por fora, tá vendo? Introduz a agulha aqui, puxa o fio, pegou ele por fora. Então, por de, é, pelo direito vai ser assim. E pelo avesso, vai ser daquela forma que nós terminamos agora. Aí, duas correntinhas, lá a agulha e sempre vai pular aqui o primeiro ponto, vai vir aqui e vai fazer. Essa carreira agora precisamos de quatro, né? Então, eu fui no segundo ponto, um ponto alto. Fui no terceiro ponto, um ponto alto. Aqui dentro eu vou colocar dois pontos altos para completar quatro pontos. Um e dois. Duas correntinhas, vou fazer aqui mais dois pontos. Um e dois. E vou fazer aqui mais, o primeiro e o segundo. Como eu falei para vocês, nós não faremos nem o primeiro e nem o último. Tá bom? E isso vai ser até o final da nossa carre... da nossa capa. Aí é que eu faço duas correntinhas, laço a agulha, vou e pego o ponto alto em relevo por fora. Tá vendo? Vai ficar assim. E por o avesso, deixa eu mostrar pra você como ficou. Pelo avesso, tá ficando assim, tá certo? Então você vai fazer essa carreira. Terminou esta carreira. Aí você está com quatro pontinhos, como vocês estão vendo, né? Aumentamos um ponto a cada carreira. A próxima carreira você vai fazer da mesma forma, vai fazer um ponto a mais, vai ficar com cinco pontos. Lembrando que o ponto alto é em relevo por dentro, quando você voltar, tá bom? Aqui nós estamos pegando em relevo por fora, depois você vai pegar em relevo por dentro, vai fazer terminar esta carreira. E vai fazer a próxima aí. Eu volto com você. Não pode esquecer da borda aqui no início dos três pontinhos e da borda aqui no final. Prontinho, terminei. Fiz aqui. Estou com cinco pontos em cada um dos meus leques. Tá vendo? Sempre pulando aqui o primeiro, pulando o último e fazendo ó, aumentando um ponto a cada carreira. O ponto em relevo nós ficamos assim pelo lago do direito como vocês estão vendo e pelo lago do avesso nós vamos ficar assim agora nós não vamos mais aumentar pontos tá nós vamos fazer continuar com cinco pontos de cada lado da seguinte forma então vamos levantar aqui três correntinhas que é meu primeiro ponto fazer aqui a minha borda o segundo ponto e o terceiro ponto prontinho tá aqui é a minha borda duas correntinhas vou pegar o ponto alto em relevo aí duas correntinhas você sempre vai pular agora o primeiro ponto e o último ponto tá então lá se agulha vou pular aqui o primeiro ponto aí vou aqui no segundo um dois três e quatro eu falei que nós vamos continuar com cinco. Então, aqui eu vou colocar o quinto ponto. Agora, eu faço duas correntinhas, laço a agulha, vou aqui no mesmo espaço, faço um ponto alto. E vou aqui vou fazer um, dois, três, quatro e cinco. Aí eu faço duas correntinhas, laço a agulha vou pegar o meu ponto alto em relevo. O ponto alto em relevo vai continuar do mesmo jeito. Quando for pelo direito é em relevo por fora e quando for pelo avesso é em relevo por dentro. Olha só, tá vendo? Nós não fizemos aqui o primeiro ponto e não fizemos o último. A, a modificação é que nós estamos colocando agora dentro do leque apenas um ponto. Não colocamos dois pontos como fizemos na carreira anterior. Vou fazer mais um like aqui com você para não restar dúvida. Então você vai fazer duas correntinhas, laço a agulha, pula um ponto, vai no primeiro, no segundo ponto, aí vamos contando. Um, dois, três, quatro e o quinto aqui dentro. Duas correntinhas, laço a agulha. Faço um ponto alto aqui dentro, conto como primeiro, segundo ponto alto, terceiro ponto alto, quarto ponto alto e quinto ponto alto. Então não tem segredo, tá bom? Lembrando, você vai fazer agora tanto de um lado quanto do outro, vai fazer da mesma forma que nós estamos fazendo aqui. Não pode esquecer da borda, tá? Não pode esquecer do jeito do seu ponto alto em relevo. Quando for por o por lado do direito, vai ser relevo por fora. Quando for por o lado do avesso, é relevo por dentro. Sempre vai mudar aqui, lembrando que agora você vai colocar apenas um ponto ao invés de dois. Então, aqui nós estamos com, vamos contar aqui a partir do primeiro leque, ó. Uma, duas, três, quatro. Estamos fazendo a quinta carreira. Nós vamos fazer desta forma até ficar termos 21 carreiras a contar daqui, ó, do leque, tá bom? Então aqui nós estamos já com 5, para 20 ainda faltam 16, para 21 ainda faltam 16 carreiras, tá certo? Vou terminar aqui as minhas carreiras e volto com vocês para fazermos os acabamentos finais da nossa linda peça. Tá vendo como é fácil e gostosa de fazer? Até você que está aprendendo agora, tenho certeza que está gostando desta aula. Ah, deixa o like e bora crochetar, meus amores. Voltei com vocês. Olha, já fiz aqui as minhas 22 carreiras. Coloquei aqui o pink para dar um destaque aqui na minha capa. Olha como que ficou lindo, tá vendo? Isso você pode fazer de uma cor só, você pode fazer com outras, com duas cores, três cores. O material que você tiver aí, faça a montagem da sua capa conforme o material que você tenha na sua casa disponível para você trabalhar. Ou agosto seu, ou agosto da sua cliente, tá bom? É... Desculpa um pouquinho o barulho que tá, tá? Porque como vocês sabem, tem construção aqui do lado de casa, então o barulho fica assim. Ou eu gravo com barulho ou não gravo. Então, eu venho gravar com barulho aqui com vocês, tá bom? Então, aqui, nós fizemos 22 carreiras, né? Eu cortei o meu fio, deixa eu mostrar aqui pra vocês. É, agora nós vamos fazer a última carreira os acabamentos finais. Então eu cortei o meu fio porque eu quero fazer essa última carreira pelo lado do direito. Nada mais certo, né? Nada mais justo que o certo nós fazemos. Então agora 22 carreiras para mim deu tamanho a suficiente para eu fazer a última carreira de acabamento final na minha capa pelo o meu ponto. Leila, 22 carreiras para mim vai ficar pequeno, não vai ficar do tamanho que eu quero. Então você aumenta a quantidade de carreira, mais duas ou três ou uma carreira aí, já será o suficiente, tá? Não precisa aumentar muito, não. É... Porque a carreira do acabamento agora é só uma carreira. Então, você tem que medir aí e ver como que ficou. Aí eu cortei o fio. Eu não vou trocar de cor, vou continuar com essa cor aqui, mas eu cortei pra começar do outro lado. Aonde até eu já amarrei o meu fio. Ó, já amarrei. Olha só, essa trama fica muito linda, não fica? Eu gostei bastante, estou gostando bastante de trazer esse trabalho aqui para vocês. Já que já deixa o like, já se inscreva no canal, ativa aquele famoso sininho para não deixar para depois, tá? Deixa aí, porque o sininho tocou, tem crochê na área, para você aprender uma aula nova aí. Então, bora lá. Vamos começar a fazer essa última carreira aqui, super fácil. Depois, nós vamos fazer os acabamentos finais e terminar, finalizar a nossa linda capa para botijão. Então, vamos lá. Eu amarrei aqui o meu fio, né, que eu vou voltar a trabalhar com ele. Pelo lado do direito, me relembrando novamente, tá? Agora eu vou levantar aqui três correntinhas, que é a altura do meu ponto. Vou fazer um ponto alto para cada um desses dois pontos aqui na minha frente, continuando assim com três pontinhos na minha borda. Vou fazer duas correntinhas, laça agulha Continuar pegando este ponto alto em relevo por fora, porque nós estamos pelo lago do direito, quando é pelo lado do avesso, nós vamos fazer em relevo por dentro. Do lado de direito em relevo por fora. Duas correntinhas, aí agora eu vou fazer aqui. Vou pular o primeiro ponto, vou direto para o segundo ponto e vou fazer um ponto alto. Vou levantar três correntinhas, uma, duas, três, voltar e fazer o meu ponto picô. O meu ponto picô eu faço dessa forma. Você faz da forma que você aprendeu, da forma que você acha melhor aí. Aqui no canal tem uma aula que eu ensino a fazer de duas maneiras, tá? Ó, voltou aqui, laçou o ponto, fechou com ponto baixo. Aí ficou um picozinho assim, certo? Aí eu laço a agulha, pulo um ponto de base vou para o próximo, faço um ponto alto e repito o processo. Três correntinhas uma, duas, três, volto e faço meu ponto picô. Laço a agulha, agora aqui dentro do meu motivo eu vou fazer três pontos altos com picô. Vamos lá. Primeiro ponto alto, levanta três correntinhas, volta e faz o ponto picô. Segundo ponto alto, levanta três correntinhas. Uma, duas, três, voltou e fez o ponto picô. Olha que ah, deu um nozinho aqui. Deixa eu já desmanchar aqui, né? Bora lá. Agora vamos para o terceiro ponto, terceiro ponto alto, três correntinhas. Voltou e fez o ponto, picô. Agora você vai pular o primeiro ponto. Vai direto para o segundo, faça um ponto alto com picô. Um ponto alto, levanta três correntinhas, volta e faz o ponto picô. Segundo, pula um ponto, vai para o próximo ponto, faz um ponto alto, uma, duas, três correntinhas, voltou, fez o ponto, picou. Fácil, né? Agora faço duas correntinhas: uma, duas, vou para o meu ponto alto e vou pegar ele em relevo. Então, em cada motivo, você vai fazer isso aqui que eu fiz com vocês, tá vendo? Nós vamos ficar com um total de sete pontos altos com picô ó. um dois três quatro cinco seis sete sete pontos altos com picô pulo o primeiro ponto vá para o segundo e faz o ponto alto com picô pulo o seguinte faz o ponto alto com picô dentro do meu motivo três pontos altos com picô do meu outro lado eu pulo o primeiro ponto vou para o segundo faço um ponto alto com picô pulo um ponto vou para o próximo faço um ponto alto com picô Ficando desta forma, certo? Aí você vai nos outros motivos, vai fazer a mesma coisa. Chegou aqui na borda, no final, você vem aqui e faz esses três pontos altos. Faz esse ponto em relevo, tá? Esses três pontos altos. Aí nós vamos fazer o acabamento aqui na lateral. Eu vou continuar com essa cor, mas se você for trocar de cor, corte seu fio e continuamos desse mesmo ponto, tá bom? Vou finalizar aqui a minha carreira e retorno com você. Prontinho, meus amores, voltei com vocês. Olha só, terminei aqui. Ó, não tem segredo, né? Esse, essa última carreira aqui é super fácil. Seus sete pontinhos. Pula, faz um, pula outro, faz um, pula outro. No meio são os três pontos. Todos eles com picô. Aqui o entremeio, entre um motivo e outro continua ainda com o ponto em relevo, separado por duas correntinhas. Agora nós vamos trabalhar as laterais para finalizar a nossa capa simples fácil e rápido de fazer nós vamos fazer pontos baixos aqui na lateral até chegar aqui ó a parte que que começa a saia né então, onde a saia começa a abrir né que tem um gargalo tem um pescoço ali do do botijão então aqui ó bem aqui onde nós começamos o nosso motivo começamos a desenhar o motivo nós vamos fazer pontos baixos até aqui então vem comigo como que nós vamos fazer esse ponto baixo ainda não tem segredo tá bom? Aqui você vai levantar duas correntinhas, vai vir aqui dentro e vai fazer dois pontos baixos, um e dois. No próximo pontinho da carreira anterior, tá vendo? A próxima carreira, né? Não na carreira anterior, na próxima carreira, tá vendo esse ponto aqui na lateral? Você vai fazer também dois pontos baixos, um e dois. Na próxima também. Um e dois. Este ponto baixo aqui, além dele dar o acabamento na sua peça na lateral, ele também dá estrutura na sua peça, tá bom? Ponto baixo é um ponto simples de estrutura, ele sempre estrutura a peça do crochê. Olha, um ponto, dois pontos. vai no próximo, um ponto, dois pontos. E assim nós vamos fazendo, tá? Vou fazer já aqui com você para ficar mais rápido. Vai fazendo aí comigo, eu vou crochetando aqui com você. Outra coisa que eu vou pedir para você que assiste as minhas aulas também, para ajudar aqui no crescimento aqui do canal, assista pelo menos um anúncio, tá? A, deixa assim, tá dando pausa aí, deixa o anúncio rolar enquanto você está crochetando aí, tá? É uma dica que eu falo, peço para você esta compreensão também. Para quê? Para que assim ajuda aqui no crescimento do canal também, tá? Porque assim também nos incentiva a trazer mais vídeo aulas aqui para vocês, certo? Ó, já estamos chegando aqui, ó. Chegando bem aqui, bom. Aproveita, já deixa o like. Tem alguma pergunta? Ou já dá o pausa no vídeo e deixa aí nos comentários, ou anota no papel e depois você já vai comentando, tá? Porque talvez eu responda a sua pergunta até o final da aula, e talvez não. Então, você anota aí, e, e se não chegou no final da aula, ainda tá com essa dúvida? Vai lá, deixa nos comentários que eu vou te responder. E relembrando aqui tá, novamente: você vai fazer essa peça pela minha aula. Me marca lá no Instagram, que é arroba Vitrine do Crochê Leila Matos, que eu irei repostar o seu trabalho lá no meu stories. Combinado? Certo? Vou ter o maior prazer de conhecer o seu trabalho, deixar aquele comentário carinhoso e conhecer a sua arte também. Aproveite que já me segue também no Instagram. Tem a minha página no Facebook também, que é o mesmo nome, Vitrine do Crochê Leila Matos, aonde também eu coloco quase que diariamente, tá? Às vezes eu termino quebrando um pouquinho, mas quase que diariamente eu coloco conteúdo lá pra você. Ó, cheguei aqui, tá vendo? A intensa divisãozinha aqui, nós vamos colocar um ponto baixo aqui. Agora nós vamos subir 35 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, três, 34 e 35. Feito aqui as 35 correntinhas, agora você vai vir aqui na segunda correntinha e vai fazer um ponto baixo. Então nós vamos voltar fazendo um ponto baixo. Para cada correntinha a partir da segunda correntinha. Esse cordão é o cordão que nós vamos amarrar atrás na nossa capa, tá? Super fácil, né? Tá gostando de fazer esta capa, não tá? Deixa aí nos comentários para mim se você também deseja as outras capas para nós fazermos um jogo completo nesse mesmo estilo aqui. Uma capa para o filtro, uma capa para a panela de arroz, uma capa para o líquido deificador, Deixa aí nos comentários, eu vou terei maior prazer em saber o seu engajamento aqui também, tá certo? Aproveita também, já deixa... A Leila, você tá pedindo para comentar bastante, hein? Tô pedindo porque eu gosto de conversar com vocês. Eu gosto de saber como, o que você está achando da aula. Então, também quero saber de onde que você é. Fala de qual cidade, qual país... Qual município que você está assistindo a aula? Eu estou transmitindo esta aula para você do município de Barueri, no estado de São Paulo. Vamos saber que tem alguém aqui vizinha aqui comigo, né? Assistindo a aula também. A outra dica para as meninas que estão iniciando agora. É, Leila, às vezes eu não consigo acompanhar a videoaula. O que, que você vai fazer se você não conseguir acompanhar? Assista várias vezes, que você vai acompanhar, tá? Às vezes na pressa a gente quer pegar de primeira aula e já fazer o trabalho. E às vezes não conseguimos, terminamos ficando frustradas, tá? Mas se você não tem experiência, o que, que você vai fazer? Assista uma, depois assista duas. Na terceira vez, comece a fazer o seu trabalho, tá bom? Coloca ali pra lavar a louça, coloca o celular ali na pia e vai assistindo. Tá fazendo outro trabalho no crochê, que você já pegou, já tem a prática, vai assistindo também. Assim você consegue pegar bem a aula. E mesmo assim, ainda com dificuldade, vai dando pause nos vídeos. E lembrando: se tiver alguma dúvida, pergunta no comentário, pergunta no vídeo referente à aula que você está tendo a dúvida, que eu respondo você. Ou me chama lá no Instagram. Tá bom? Cheguei aqui, ó, no meu último pontinho. Aí eu venho aqui, bem aqui nessa pontinha aqui, tá vendo? Onde nós terminamos. Onde nós vem aqui, outro ponto baixo. Agora eu vou começar de novo. Dois pontos baixos para cada carreirinha, ó. Dois pontos baixos para cada carreirinha, ó. Até chegarmos aqui, ó. Bem aqui, onde nós vamos colocar o ponto baixo. Tá bem? Ó. Vamos fazendo. Super fácil, né? Então eu vou fazer esse lado aqui com você e é tão fácil que o outro lado você vai fazer sozinha, tá certo? Combinado? Não tem segredo. Aqui nós estamos subindo o outro lado você vai estar descendo. As cordinhas dessas correntinhas que nós estamos fazendo aqui, ó, ó Essa cordinha aqui, vou até esticar assim, tá? Quando eu termino o trabalho, eu gosto de sempre de dar uma esticadinha assim no meu crochê, ó. Porque nós vamos quebrando a fibra e fica bem fácil aí pra amarrar depois, tá bom? Nós vamos ter essa outra cordinha na mesma posição do outro lado. Agora, nós estamos subindo do outro lado, nós estaremos descendo. Fácil, né? Ah, Leila, fácil demais essa capa, mamão com açúcar. Ó, estamos chegando, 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 chegando. Estamos chegando. Ó, já estamos terminando aqui. prontinho. Agora o que, que nós vamos fazer? Vamos subir agora aqui nós subimos 35. Anota aí no papel, hein? Aqui no meio da nossa capa, nós subimos 35 correntinhas. Aqui no meu ponto, para ficar bem bonito, para eu gostar, para ficar lindão aí, eu vou subir 40 correntinhas, tá? Então vamos lá. Aí você vê se você 40 correntinhas é muito pra você, se for pouco também, conforme o seu jeito aí, tá? Você sabe que as minhas aulas gosto de você bem à vontade. Para fazer a sua peça com a sua cara, tá certo? Eu só dou o pontapé inicial, o resto é com você aí. Então vamos lá, 40 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 38, 39, 40. Ó, fiz aqui as minhas 40 correntinhas. Agora eu vou voltar do mesmo jeito da outra. Vou direto aqui para a segunda correntinha. Vou fazer um ponto baixo e vou descer no ponto baixo para cada correntinha que nós temos à nossa frente. Até chegar lá no topo, na primeira correntinha. Fácil, né? Muito fácil. Diz aí nos comentários também. Olha só, vem chegando aqui as dúvidas, né? E eu vou é, conversando aí com você enquanto nós estamos aqui crochetando. Deixa aí nos comentários qual tipo de aula que você quer aqui também, que também. O que você também tem dificuldade na arte do crochê? Ah, Leila, eu tenho dificuldade no acabamento, eu tenho dificuldade nas medidas, ah, eu tenho dificuldade em determinado ponto, ah, eu tenho dificuldade na venda, né? Que muitas de nós temos esta dificuldade, porque sabe o que acontece? Muitas vezes o artesão ele sabe fazer, mas ele não sabe valorizar o próprio trabalho e com isso aparecem as dificuldades na arte. De vender o seu crochê também, de vender não só crochê, mas qualquer artesanato em si, né? Porque artesanato já é algo feito assim com a mão e muitas vezes a gente tem a capacidade, o talento de fazer, mas nos falta a preparação para a venda do nosso crochê. Então, deixa nos comentários qual que é a sua dificuldade também em relação a vendas também, tá bom? E já vou te aproveitando e vou te convidar para conhecer o meu curso Ateliê do Crochê. O link eu vou deixar, como sempre tenho deixado, na descrição do vídeo. Você clica lá, solicita o seu desconto, porque eu faço questão de sempre ter um descontinho lá. tá? Principalmente para você que se inscreveu aqui no canal, que tá vai conhecer o curso pelo meu canal. Então, chega lá e fala, olha, a Leila né? Matos falou que sempre tem desconto aqui para as inscritas dela. Tá bom? E a equipe maravilhosa que tá do outro lado lá vai te atender, tirar suas dúvidas, sanar qualquer dúvida que você tiver, tá certo? Então vamos lá, terminando, terminando aqui. Ó, chegando já no final. Chegando aqui no final, no final. Já estamos aqui chegando. Cheguei. Prontinho. Agora, nós vamos fazer essa parte aqui de cima que do pescocinho, aqui, onde nós vamos prender aqui. E chegando aqui, nós vamos fazer mais 40 correntinhas novamente, tá? É do outro lado. Agora é só repetição, tá certo? Então, aqui. Nós vamos fazer aqui, ó, colocar um ponto baixo aqui. Aí, eu pulo esse espaço aqui do próximo ponto, tá vendo? Eu não vou pegar aqui na correntinha. Vou pegar aqui no espaço, tá vendo? Tá dando pra ver? Vou pegar aqui no espaço. Só que aqui eu vou pular de um em um, ó, pulei esse, vou para o próximo e faço o meu ponto baixo, tá? Agora vamos supor, lá, o meu ponto é muito folgado, se eu fizer isso vai fechar demais a minha capa, aí você não pula, tá? O meu ponto é médio, então eu consigo fazer esse trabalho aqui, mas se o seu ponto for muito folgado, é... não pule, tá bom? Só se ele for médio para apertado. Então, aqui, ó, de novo, pulei um pontinho, um espaço, que não é no ponto que nós estamos pegando, um espacinho. Vou no próximo, introduzo a agulha, puxo e outro ponto baixo. Pulo aqui também, vou no próximo. E assim você vai fazendo até chegar aqui, tá vendo? Não tem segredo, ó. Opa, deixa eu arrumar aqui o foco pra você. Pronto. Bom, tá vendo? Cheguei aqui, aí eu pulo esse espaço... Vou para o seguinte e faço o meu ponto baixo, tá bom? Vai ficando assim. Faz até o finalzinho e eu já volto com você, tá certo? Bora lá. Prontinho, voltei com vocês. Terminei aqui, ó. Agora, que novamente, eu vou subir 40 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 38, 39, 40. O mesmo esquema. Volta aqui na segunda correntinha e vou descer em ponto baixo até chegar lá no finalzinho. Então, Leila não sabia que essa capa era tão fácil, muito fácil, né? E gostosa de fazer também. Rapidinho você faz ela também, tá? É um trabalho fácil, bonito. Eu tenho certeza que se você trabalha com vendas vai vender bastante, tá bom? Mas depois conta aí pra mim: ó, vai fazer. Vai deixar lá de amostra, lá no seu ateliê, na sua, no seu catálogo. E depois você vai vir falando assim pra mim. Leila, bem que você falou. vende bastante, tô com muito comega dessa capa. Já não tô dando conta. Fala aí pra mim, tá certo? Ó, então agora eu não preciso estar tá descendo tudo, porque você já sabe, você já entendeu. Eu sei que você entendeu bem a explicação. Você vai descendo agora, ponto baixo em ponto baixo, ponto baixo. Chegou aqui. Aí você vai descer agora, da mesma forma que nós subimos. Ponto baixo a cada carreirinha assim ó, na lateral, você vai colocar dois pontinhos baixos. Chegou aqui, bem no topinho aqui, antes da saia. Você vai subir 35 correntinhas, voltar na segunda e fazer o cordão com pontos baixos. Descer, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. Chegou aqui no final, fez aqui dois pontos baixos. Finaliza bem aqui, ó, na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Aí, corte seu fio. Pega a sua agulha de tapeceiro. Ah, Leila, não tenho agulha de tapeceiro, não tenho agulha de tapeçaria. Estou aprendendo agora. Esse tipo de material eu ainda não tenho. Você vai pegar a sua agulha de crochê, de preferência uma agulha com a numeração menor do que você está trabalhando. Vai embutir o seu fio puxando, tá? Por aqui. Vai descendo até uma, umas três, quatro carreiras. Depois abre o fio ao meio, amarra três nós cegos, corta o fio, fez o acabamento. Aqui no meu caso, como eu troquei de cores. Então, vou ter que fazer esse acabamento aqui em diversos pedacinhos aqui, tá bom? Vou fazendo aqui. Então, vou agora, vou finalizar a minha carreira, vou acabar, fazer os acabamentos. Aí, eu venho mostrando pra vocês a minha capa no botijão, pra você ver que coisa linda que ficou. Bora lá, bora crochetar. Meus amores, voltei. Olha que linda que tá a nossa capa, né? Deixa eu diminuir aqui pra você ver ela inteirinha aí. Olha que fofa. Que maravilha que ficou. Eu amei. Ficou, ó, linda, linda, linda. Vou, daqui a pouco eu vou virar pra vocês, pra você ver a amarração como que ficou, tá? Aqui, se você quiser, você pode fazer um cordão e passar um cordão aqui, ó, pra ela ficar mais justinha aqui, tá? A altura dela, como vocês estão vendo, tá perfeita aí na capa do meu botijão com o meu ponto. Como eu falei para vocês, se o seu ponto for muito apertado, for aquele ponto miudinho, aí você vai ter que dar uma mudada, é aumentar a quantidade de carreiras aí, tá bom? Mas geralmente, que nesse esse aqui, ó, e o barbante, a gente não pode esquecer que o barbante ele tem um pouco de algodão e ele tem bem a elasticidade também que ele tem. Então termina é, esticando também, tá vendo? Ela não ficou uma capa assim franzida. Tá bom? E também não ficou é, apertadinha, justinha no seu botijão, não. Ela ficou a capa aí, assim, no tamanho ideal. Tá certo? Então, vamos lá. Nós gastamos, de material, 600 gramas de barbante, todo trabalhado aqui no fio 6, com agulha 3,5, para confeccionar esta capa aqui. É, ela ficou de altura, eu medi sem tá aqui, sem colocar aqui no botijão, sabe? Colocando ela só reta na superfície. Daqui da, daqui de cima a descendo aqui, ela ficou com 54 centímetros de altura. Tá bom. Então, meus amores, agora eu vou mostrar pra vocês. Vou virar para vocês dar uma olhadinha e ver como que está a amarração. Vem comigo, prontinho. Aqui está a amarração. Ó, tá vendo? Aqui eu dei o lacinho aqui em cima também. Ó, pra vocês verem, tá bom. Até aqui é a amarração. Aqui a parte de trás ficou assim. Se você quiser colocar mais um cordãozinho aqui para deixar bem fechadinho, pode colocar, tá? Eu não vejo necessidade. Assim, é sempre as minhas capas, eu deixo assim essa aberturinha mesmo aqui, tá bom? Para minha cliente ver aqui direitinho, vai ficar lindo aqui esta capa aqui. Então, meus amores, ó, olha que belezinha. Eu espero que vocês tenham gostado desta aula. Certo? Gostou? Deixa o like compartilhe esse conteúdo nas suas redes sociais, eu fiquei apaixonada, eu estou apaixonada por esse trabalho, tá certo? Vai fazer essa peça pela minha aula, me marca lá no meu Instagram, que é arroba vitrine do crochê Leila Matos, eu irei comentar a sua, a sua peça, conhecer a sua arte, e postar, repostar a sua peça lá no meu stories também, tá certo? Ó, fique com Deus, se não é inscrito, se inscreva, e não esquece de deixar o sininho ativado, se já é inscrito, receba meu muito obrigado, meu agradecimento. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Deus abençoe vocês. Tchau, tchau.